Oi, gente, sejam todos bem-vindos ao canal Pelas Vias do Cariri, 28 de dezembro de 2022, quarta-feira. Vamos fazer um tour aqui pelo centro de Juazeiro do Norte, iniciando o percurso aqui na Avenida Padre Cícero, bairro Salesianos. Vamos até a matriz no VaptVupt. Então, já deixa seu like, seu comentário, segue nossa página também no Instagram. Então, essa é a via Avenida Padre Cícero. Vamos virar à direita, pegar a rua Leão 13, a rua Delmiro Gouveia, Santa Luzia, rua São Pedro, rua Conceição, rua São José, rua Dr. Flório Bartolomeu e rua São Pedro de novo até o VaptVupt. E essas imagens aqui passando por pontos turísticos da cidade, que é o Museu Padre Cícero, que fica na rua São José, do lado da Alameda Juazeiro. Aqui fica próximo à Igreja dos Salesianos, Leão 13, essa rua, seguindo direto, vai sair na rua São Pedro, uma das ruas principais da cidade. Porém, eu vou virar à esquerda, na rua Delmiro Gouveia. A rua Delmiro Gouveia, ela é uma rua comprida, bem comprida mesmo. Vou finalizar com ela na rua Santa Luzia, que vai dar em frente à Agência Bradesco de Juazeiro do Norte. A Agência Bradesco tem na rua Santa Luzia, na rua Conceição. Também tem a Agência Bradesco aqui no VaptVupt também, no VaptVupt, onde vou finalizar o vídeo. Então, essas imagens aqui da rua Delmiro Gouveia. É uma rua estreita, como vocês estão vendo as imagens. E ela finaliza ali na rua Santa Luzia. Aos poucos a cidade vai se modernizando. Olha, o posto de gasolina, ultimamente o que tem de posto de gasolina aqui em Juazeiro do Norte, tem vários postos de gasolina aqui em Juazeiro, principalmente esse aí que está aqui localizado na rua Delmiro Gouveia. Vamos atravessar agora a rua Clóvis Bevilacqua. A Clóvis Bevilacqua, ela tem uma das entradas da Galeria Zé Viana e também nessa rua aqui também. Antigamente aqui, por trás aqui da Delmiro Gouveia, tinha na época o cinema, dois cinemas, um aqui na esquina com a Clóvis Bevilacqua, Cine Plaza, e também por trás Eldorado, Cine Eldorado, dois cinemas que tinha aqui em Juazeiro do Norte. Então estou aproximando agora da Agência Bradesco, rua Santa Luzia. Aqui nessa rua Delmiro Gouveia também tem lugar para almoçar, almoço a partir de R$ 15, self-service. E agora eu vou virar à direita e pegar a rua principal, uma das ruas principais do centro da cidade, que é a rua São Pedro. Essa rua, seguindo direto Santa Luzia, vai sair uma das entradas do mercado central de Juazeiro do Norte. E olha a movimentação nessa quarta-feira à tarde. Essas imagens registrei aqui à tarde. Então, estou indo direto, vou virar à esquerda a rua Conceição, que tem a agência da Caixa Econômica, e à direita tem a agência Bradesco. Na rua Conceição também tem a agência dos Correios. Agora estou aqui na rua São José. Um dos pontos turísticos aqui na rua São José é o Museu Padre Cícero. Também é uma rua estreita aqui em Juazeiro do Norte.
E também passa na lateral aqui da Alameda Juazeiro, que é ponto turístico da cidade. Tem muitas pousadas. À medida que vai descendo aqui essas ruas, é onde fica o maior concentração de pousadas aqui em Juazeiro do Norte, onde geralmente os romeiros costumam ficar, próximo à matriz. E os ônibus também têm os estacionamentos bem largos para os ônibus que traz os romeiros à cidade. Passando agora na lateral do Museu Padre Cícero, essa casa do meu lado esquerdo. E aqui também se concentra muitos camelôs, devido aos romeiros que nessa época, final de ano e também nas romarias, se concentram. Agora estou na rua Doutor Floro Bartolomeu. Vou seguir em frente e novamente pegar a rua São Pedro, passar pela matriz até o VaptVupt. Já estou agora na rua São Pedro, a parte onde ficam concentradas várias pousadas também nessa parte aqui da rua São Pedro, próxima à matriz, a unidade do SESC do meu lado direito e também o Centro de Apoio aos Romeiros. Seguindo em frente também está localizado o Terminal Intermunicipal de Juazeiro do Norte. Muitas pousadas tem aqui e tem muitos vídeos no meu canal dessas pousadas que eu visitei. Meu lado esquerdo, terminal de ônibus da Via Metro. Aqui também fica localizada as Topix, transporte alternativo que vai para a cidade de Crato, Barbalha, Missão Velha e outras cidades também. E aí é o Centro de Apoio aos Romeiros. E por trás do Centro de Apoio aos Romeiros é o VaptVupt, onde é um órgão que presta vários serviços dentro do VaptVupt. E é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Cheguei aqui na unidade VaptVupt, onde tem vários serviços. Aqui você pode consultar também o aplicativo, o site do VaptVupt Cariri e saber os serviços que oferece nesse local. Até o próximo vídeo pelas vias do Cariri.